As aulas já começaram para Sara e para Júlia. Elas estão agora no quarto ano, numa sala com colegas antigos e alguns que chegaram por agora. E logo nesse início, uma das atividades é dedicada a combater o bullying na sala de aula. Mas será que elas sabem o que é bullying? Por exemplo, a gente está na educação física, aí a gente, tipo, tem que escolher alguma pessoa. A gente não gosta dessa pessoa. Aí a gente vai lá e tipo, exclui ela do time e não deixa ela brincar. É isso. Bullying é quando a pessoa maltrata a outra porque ela é diferente da outra e tem outras coisas que as pessoas não gostam, assim. A própria Júlia já sentiu na pele a rejeição. Eu sofri bullying uma vez, porque quando eu era pequena, só que aí parou. Parou? Parou. Mas aí parou, você esqueceu? É, esqueci. Deixou de lado, né? Deixei. Segundo dados do Programa Internacional de Avaliação de Estudantes, aqui no país, de 10 alunos, um é vítima de bullying, o que não é nada legal, né? E para tentar mudar essa situação, esse colégio aqui promove há pelo menos 5 anos a Semana da Cortesia, logo no início do ano letivo. A ideia é que os alunos se conheçam e, acima de tudo, tenham respeito uns pelos outros. E este ano, para a maior integração dos alunos, a ideia é uma verdadeira pesquisa sobre a vida do coleguinha. Fizeram sorteios na sala de aula. Algumas salas fizeram esse sorteio em segredo, outros já sabem. E eles estão pesquisando sobre o colega, as preferências, os gostos, também o que o outro não gosta, para que a gente possa respeitar, né, a diferença. As professoras estão desenvolvendo dinâmicas, estão desenvolvendo ações, atividades, histórias, focados neste assunto. E aí, nessa pesquisa, no final da semana, eles vão apresentar o colega que eles pesquisaram para toda a turma. A Sara já descobriu muita coisa da vida da amiguinha que tem de investigar. Ela faz aniversário no mesmo mês, acho que ela tem um cachorro, já viajou de avião. A colega é a Júlia, mas é claro que a gente não pode contar, né? Para não estragar a surpresa. Segundo a coordenadora do projeto, a Semana da Cortesia é um sucesso entre os alunos e entre os pais também. Os pais agradecem muito, né, por fazermos esse projeto, principalmente no início das aulas, onde eles ficam bem ansiosos, e o feedback é o melhor possível, tanto dos pais quanto dos alunos. Já há alguns anos nós desenvolvemos, né, esse projeto com esse objetivo, e assim, nós temos percebido que o bullying pode acontecer em qualquer lugar. Mas com essas ações, com projetos como este que nós desenvolvemos, elas são amenizadas. E se acontecem, a maneira de nós tratarmos é bem diferente, que o aluno já conhece quais são os procedimentos, o que nós podemos fazer para evitar ou para melhorar as relações. No final das contas, mesmo antes dessa semana acabar, o que importa é que tanto a Sara quanto a Júlia não querem saber de bullying e dão até dicas para quem sofre e quem ainda pratica essa maldade. Falo pra não ficar triste, porque isso não vai te magoar. Tem que ficar feliz, né? Isso. E pra quem faz esse tipo de coisa? Que recado você manda? Eu mando pra não fazer mais isso, porque magoa o coração de outras pessoas.